pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bem-vindo a mais um dia aqui com a gente, na verdade noite, né? Porque nós íamos fazer janta, e só que aí na quarta-feira a gente acabou não indo na feira. Então nós vamos no hortifruti que tem ali perto, aqui perto de casa, pra comprar algumas coisas pra janta. E é isso, gente. Bora lá. Gente, chegamos no hortifruti. Tem estacionamento ali, só que fica numa descidinha, sabe? Então, a gente achou melhor parar aqui na rua mesmo. Ah, gente, ali já é a praia, ó. Olha lá. Onde tá aquele moço indo? Já é a praia, gente. Ó, gente, aqui que é o hortifruti Betel. E é isso, vamos pegar umas coisinhas aqui. Ah, tem frango aqui, gente. Oh, mandioca. Legal. Gente, eu tô morrendo essa... Olha também essa mexerica, é laranja, né? É laranja. É com a mexerica, mas é laranja. A mexerica é embaixo. É, mas olha também da laranjão. Nem a mexerica é laranja também, você acredita? Gente, tá bonita as laranjas aqui, viu? Gente, é o seguinte. Nós viemos aqui na intenção de comprar uma carne também, sabe? Um bife, alguma coisa. Só que só tem... Aí não tem açougue. Um pacotinho fechadinho, assim, tipo 300 gramas, sabe? Dois bifinhos. Aí não compensou pra gente. Já tinha pego... Ó, tô até com o saquinho na mão. Tinha pego batata, já tinha pego cebola e eu devolvi, porque eu vou no mercado lá do lado de casa, que deve ser até mais em conta, gente. Ó, pessoal. Voltamos no mercado. Eu deixei a menina estacionada. Aí, gente. Conta aí o que aconteceu. No fim, pegamos a moto pra ir até a hortifruti, né? Porque a gente precisava pegar umas coisinhas. Isso. Chegamos lá e desistimos. Turno, lá não tinha folha, a gente esqueceu que não tinha folha. Aí a gente acabou pegando aquele mercado do lado, gente, que compensa mais, né? A gente pegou meio quilo de carne moída e meio quilo de... Patinho? De patinho, de contrafilé. Contrafilé? Isso. E aí a gente vai fazer um bife acebolado hoje, tá? Eu tô com tanta vontade de comer bife acebolado, gente. Eu tô com fome, ó, Joia. Eu tô com bastante fome também. É isso. E a gente tá pra ir no mercado realmente fazer compra, só sim. Que... Vamos ver. Como a gente vai? Eu prometi pra vocês que a gente ia no mercado, a gente não deixou de ir no mercado, é, né? Fomos no mercado. Mas não foram atacadão. É isso aí, turma. Agora a gente vai voltar pra casa, arrumar as coisas, já a gente filma fazendo pra vocês. E vamos dar um oi pros cachorros, que mais tarde a gente ainda vai sair com eles. Não pode deixar, né? Então, pessoal. Gente, a gente abriu aqui. Comprinhas. Comprinhas pra janta de hoje. É, comprinhas pra janta e. Batata, porque o Jorge tá fazendo aquela batata assada. Ah, muito gostosa, viu? Ontem não tinha. Aí deu muita vontade. Ah, mano, desce aí, amor. Por favor. Deu muita vontade. Esses dias eu vou comprar hoje. Sim. Eu comprei essas mini cebolinhas que tá bem mais barato. O quilo tava 10, quase 11 reais. E eu comprei esse pacotinho aqui por R$3,90, gente. Então, sim. Esse tava bom. Uma sardinha. Com limão, porque o Jorge gosta com limão e eu também. Aí peguei orégano, a gente tava sem orégano. Gengibre moído. Será que é gostoso, amor? Deve ser, né? Eu preferi, porque o gengibre se deixa na geladeira estraga. E você não usa tudo de uma vez, né? Não, então, não. Canela em casca, porque não tinha o pauzinho, era só as casquinhas. Cravinho da Índia e a pimentinha do Jorge que acabou. Ah, é, ele usa pra tudo essa pimentinha aqui. Isso, tá verdade. Ovos pra gente fazer crepioca amanhã. E foi isso, e gente. Comprou uma carne moída e contrafilé. Ah, é, carne moída. Aqui pros cachorrinhos, porque
uma coisinha diferente, só frango e feijão. Eles são filhos de Deus também, né? É, lógico. E aí a gente pegou um bifinho pra fazer pra janta. Bife acebolado, que gostoso, hein, amor? E é isso. Delícia, muita vontade pra bife. Gostoso, hein, filho? O que você acha? Na verdade, fala assim, vocês vão fazer pra mim carne moída, mas eu tô com vontade de comer bife também. Fala assim, agora a gente vai sair com eles e já já a gente vai fazer a jantinha e mostra pra vocês o passo a passo. Um pouquinho, né? Ah, gente, eu comprei, fala só, que eu comprei o gengibre e a canela e o cravinho, tem o louro também, só que eu não achei folha de louro lá pra comprar. Aqui acho que tem ainda. Aí faz o quê? Faz chá, falam que é um chá bem diurético. Vou experimentar e falo pra vocês, tá? E é isso. Gente, chegamos do passeio dos cachorros. Foram até a pracinha. Da pracinha, eles deram a volta no quarteirão e voltaram pela rua do córrego. Andaram muito hoje, viu, gente? Hoje eles estão de parabéns. E agora, vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo aqui. Ó, gente. Fazendo uma carninha moída aqui pra eles, sem muito tempero, sabe? Só pra dar um saborzinho mesmo. Coloquei um sal. E é isso, gente. Pessoal, gente, fizemos um arrozinho aqui, sensacional. Cebola com shoyu e um pouquinho de azeite. E olha isso aqui, já a gente vai jogar cebola aqui. Esses bifinhos. Bifinho acebolado. Nossa, delicioso, hein, amor? Tá bonito, amor. Tá lindo, olha isso. O moço pegou contra filé porque ele falou que solta mais água, é bom pra fazer com bife acebolado, perguntei pra ele. Nossa, delicioso, viu? Tá bem bonita a carne, né? Tá bem bonito. Eu acho que o moço tem que escolher umas peças bem boas, né? Ah, ele mexe com isso, imagina que deve saber o que é melhor, né? Nossa, delicioso. Cachorro. Ele caprichou nos bifes também, né? Ah, caprichou. Nossa, bonita. Os cachorrinhos já comeu. Já jantaram, gente. Já passearam, já jantaram. A gente já andou de moto hoje. Olha só. Já fez bicicletinha, né, amor? Já fiz, gente. Fiz agora pouco. Tá pago já? Hoje tá pago. E a mora aqui só. Já comeu, filha? Já comeu? Já comeu carne moída? Sim, você acredita? Carne moída, aquela carne moída que eu te mostrei. Ela comeu isso, é do Duque. E eles querem mais. E falar em quero mais, amanhã vai chegar mais coisa, amor. Os recebidos. Vai ficar com o próximo vídeo. Vai ficar o próximo vídeo. Vou deixar aqui pra vocês uma surpresa, que o próximo vídeo tem mais recebidos aí. O que será que o Jorge comprou dessa vez, hein? Não. Gente, o que será que o entregador até já me conhece por nome, sobrenome, e já me chama até de amigo, de tanto que ele... Na porta, né, amor? Isso é verdade. Mas é isso aí, pessoal. Já eu mostro como tá ficando o bife acebolado completo pra vocês. Vai ficar maravilhoso. Tá agora, pronto. Olha até que coisa linda, hein? Cheiro tá bom, hein, amor? Maravilhoso, viu? Gente, se vocês pudessem sentir o cheirinho. Ó, até vou aproximar aqui pra vocês sentirem o cheiro. Pera aí, ó. Olha que coisa linda. Olha. Agora na boca. Tá mesmo, ó. Pessoal, um contrafilé. Na verdade, é uma carne, como o moço falou, que solta bastante água, então é bom. Soltou pra... Soltou mesmo, bastante aí. É bom pra fazer bife acebolado, e ainda a cebola também solta um pouquinho de água, depois evapora e fica o sabor só, fica muito gostoso. Quem aí gosta de bife acebolado, vocês preferem bife normal? Ou tem quem não gosta de bife, né, gente? É, tem gente que não gosta, né? Vegano, vegetariano, não come carne. Mas é isso, gente. Mas é isso. Vamos aguardar que está quase pronto. Ficando pronto, nós vamos jantar um pouquinho, né? Mexer a barriguinha, porque eu já fiquei muito tempo sem comer. Tomei café de manhã e comi uma banana, né? Não, acho que comeu salada de fruta também. É, mas eu comi meio potinho, assim. Ah, sim. Aí vai ficar o dia todo? É. Banana, mamão e aveia. Aveia. E aveia. Isso aí. E aí, gente, agora eu tô com fome. Tô com fome mesmo, então não é nada depois. E é isso aí. Hoje a gente experimentou o café novo, né, amor? Não gostei. É muito forte. Ela não gosta de café tão forte muito assim. Muito forte. Ainda sem açúcar? Nossa. Imagina, beleza, né, gente? Eu gostei. Mas... Tem que colocar menos pó amanhã. Aí eu conto pra vocês se deu certo. Açúcar tá naquela quantidade ainda. A gente colocou uma colher, porque fala que 20. Vale duas, né? Mas tá 10. Gente,
E é isso, gente. Vocês gostaram de ficar com a gente até aqui? Passear um pouquinho também com a gente. Bem, né? Simples, mas é o nosso. Foi de coração. Nossa, nossa rotina, nosso vlog. É isso aí, gente. Nossa vida é essa. E se vocês gostam de acompanhar a nossa vida, continua aqui no canal. Não esquece de se inscrever pra não perder nada. Fui!